Ok, obrigado, Carlos. Meus caros, sejam todos bem-vindos a esse nosso evento do Ius Commune, aonde nós vamos, durante 3 semanas, apresentar os projetos de pesquisa e as principais linhas dos 3 professores que compõem o grupo. Ou seja, o professor Caetano Dias Correia, que começa hoje, professor Arno, eu, que estarei com vocês na próxima ocasião, e, por fim, o professor Diego Nunes, que vai concluir esse módulo. Esse nosso módulo é um módulo todo especial, justamente porque, diante da pandemia que nós nos encontramos e das dificuldades na interação com alunos e pesquisadores, nós tivemos que repensar um momento sobre como refazer, como trabalhar um módulo aonde nós possamos interagir novamente com os nossos estudantes, apresentando as nossas pesquisas e os nossos trabalhos. Esse módulo foi pensado assim, um módulo especial do Ius Commune. Não participa, então, não faz parte das 32 edições que o Ius Commune já teve. Vejam bem, repito, 32 edições. O Ius Commune, conjuntamente com o IUGENSIUM e com o Grupo de Direito Ambiental Sor Morato Leite, são os 3 grupos de pesquisa atuantes hoje no CCJ mais antigos, os mais tradicionais. E, justamente, diante desse largo caminho trilhado, 32 anos, nesse momento particular que nós estamos vivendo, eu, o professor Caetano e o professor Diego, resolvemos fazer esse módulo apresentando aquilo que a gente produziu de melhor, que a gente tem de melhor dentro das nossas pesquisas realizadas. O professor Caetano vai falar hoje sobre a teologia de João Calvino e o direito internacional. Eu, na próxima ocasião, vou falar sobre o romantismo e antiformalismo no direito internacional através da visão de Pasquale Stanislao Mantini, um grande jurista e político italiano da metade do século XIX. E o professor Diego, na última edição, no último momento desse módulo, vai falar sobre as pesquisas deles, sobre a história da extradição. Então, o módulo tem como peculiaridade também essa questão da história do direito internacional, em 3 momentos diferentes: o direito internacional no final do Renascimento e no início da modernidade, o direito internacional no século XIX, o direito internacional no século XX, visto pelo ângulo da história, pelo ângulo da historiografia. Esse primeiro módulo, então, teremos o professor Caetano Dias Correia. O professor Caetano fez a graduação, como tantos de vocês, na UFSC, fez no mesmo período, um pouquinho antes do professor Diego, fez também o mestrado conosco aqui e o doutorado. Na graduação foi orientando da professora Odete Maria de Oliveira, que hoje já se aposentou, uma grande jurista que nos acompanhou por muitos anos. No mestrado esteve comigo e também no doutorado. Obviamente que o professor Caetano, como vocês todos sabem, não precisa e nunca precisou de orientador. As pesquisas que ele desenvolve sempre foram frutos das intuições e da grande base teórica que ele tem, que vão fomentar intuições, vão instigar uma série de reflexões que ele vai nos apresentar hoje. Esse trabalho que ele nos apresenta foi parte da dissertação e também foi desenvolvido parte na tese de doutorado. Então é algo sedimentado, consolidado, que está inclusive em um livro que foi publicado há alguns anos, de autoria do professor Caetano, logicamente, tratando do assunto. Dito isso, meus caros, minhas amadas pessoas que estão aqui nos observando, do Ius Commune, do IUGENSIUM, de outros grupos do CCJ e também de outras universidades, sejam todos bem-vindos a esse nosso módulo, se sintam em casa, e com isso eu passo a palavra ao meu caro professor Caetano, amigo e colega na UFSC. Professor Caetano, por favor. Boa tarde a todos, ainda estamos no final da tarde. Sejam todos bem-vindos novamente, né? Para mim é um motivo de muita felicidade ver essa sala de reunião repleta, né? De presenças.
Também é motivo de bastante alegria podermos, de alguma forma, viabilizar esse módulo para que a gente, né, digamos assim, consiga reunir todo mundo novamente e já ensaiar como vão ser os módulos ordinários, digamos assim, né, do Ius Commune, agora com o retorno das aulas que se afigura, né. A minha ideia aqui é fazer uma apresentação bastante simples e bastante coloquial, até mais uma conversa do que uma apresentação solene. Não quero, não há nenhuma solenidade, né, na minha fala, mas é muito mais uma comunicação, uma troca de ideias a respeito das pesquisas que eu desenvolvi no âmbito da tese, da dissertação primeiro e da tese, para apresentar um pouco, né, marcos, métodos e constatações. E, enfim, e ouvir também de vocês, né, as opiniões e as impressões que vocês tiveram dos textos que foram passados para leitura, né? Então, a ideia é que, conforme eu vá apresentando, a gente vá fazendo algumas, né, alguns cheques aí para a conferência, de se estamos todos na mesma página, se ficou alguma dúvida, ou se alguém gostaria de pontuar alguma outra coisa, né? Enfim, o meu tema de pesquisa, ou seja, o tema da pesquisa, o grande objeto da pesquisa que me transformou, digamos assim, num pesquisador, com a conclusão da tese, num pesquisador, digamos assim, titulado, é João Calvino, né? É a teologia de João Calvino, e mais especificamente, a teologia política de João Calvino. Calvino, no primeiro momento, despertou meu interesse, porque mais uma afinidade confessional, obviamente, né? Mas ao longo dos anos que eu passei estudando a obra dele, essa afinidade ou esse interesse, digamos assim, deixou de ser meramente confessional, para se tornar efetivamente um interesse acadêmico, de pesquisa, um interesse epistemológico, né? Até porque, por meio do estudo das reflexões teológico-políticas de Calvino, eu consegui enxergar algumas questões que me levaram para outros estudos a respeito das relações entre direito e política, entre direito e religião e política, entre religião e direito, né? Que tiveram no ensaio, digamos assim, na experiência que eu tive com a pesquisa histórica no Calvino, seu grande, digamos assim, marco inicial e um grande momento, uma grande possibilidade de verificação de uma série de situações, né? E por que eu me interessei em pesquisar né, a figura de Calvino? Sobretudo por conta do grande vazio acadêmico que há sobre a contribuição do protestantismo, a contribuição da teologia protestante para a conformação do direito moderno, digamos assim, que eu notei enquanto eu era aluno, né? Sobretudo a produção no Brasil, produção que chega até o Brasil, ou seja, né, fontes que estivessem disponíveis para que a gente pudesse notar a contribuição da teologia política protestante, sobretudo a teologia política calvinista, calviniana no primeiro momento e calvinista no segundo momento, para as, né, conformações ou para a definição do pensamento político, do pensamento, né, jurídico, da cultura jurídica moderna, né? Há algumas poucas fontes em português acessíveis, pelo menos havia no momento em que eu me debrucei, comecei a me debruçar sobre esses assuntos. Havia poucas fontes, havia pouca acessibilidade a textos a respeito disso, e eu achei interessante ir, digamos assim, ir um pouco mais a fundo. Lembro que eu comprei num feirão de livros da editora Vozes, que funcionava, onde hoje funciona a filial do centro do mercado Serrat, ali daquela, né, daquele restaurante. Há um tempo atrás ali era uma livraria da editora Vozes, e vez por outra eles faziam uns feirões
ali no básico, ali na frente do básico, na universidade, e num desses feirões havia ali um livro em promoção chamado Escritos Seletos de Martinho Lutero, Tomás Calvino. E na época eu fiz uma forcinha, economizei uma grana, porque mesmo na promoção ainda era caro para as minhas possibilidades, comprei o livro. E ao ler o capítulo, e que o livro na verdade é uma coletânea de trechos de escritos desses três teólogos, organizados pelo Luiz Alberto de Boni, e o texto que estava disponível do Calvino nessa coletânea era justamente o texto chamado Poder Civil, Governo Civil. Está traduzido ali nessa obra como Poder Civil, mas nas outras traduções, e que eu acho mais adequado, o título vem como Governo Civil, né? Que é um trecho da obra, digamos assim, fundamental, da obra tratadística do Calvino, né, sobre teologia, as instituições da religião cristã, que são apelidadas de institutas, em que ele fala das relações entre religião e Estado, religião e direito, religião e poder, religião e governo. Estado é meio, né, eu falo mais por uma questão didática, não podemos falar propriamente numa ideia de Estado tal como a gente conhece hoje naquele momento do século, né, 16. Enfim, e comecei a ler ali e notei uma reflexão extremamente pragmática, extremamente ciente e medida e, né, digamos assim, calculada, bastante diferente dos escritos teológicos propriamente ditos do Calvino, que estão presentes em todo o resto da obra teológica dele. Ali havia quase um comentário político mesmo, técnico, digamos assim, né? E aquilo me inquietou bastante. Eu fui pesquisar a figura de Calvino, a biografia de Calvino. Descobri, como muitos de vocês já devem saber hoje, que Calvino nunca foi teólogo, propriamente dito. Não tem formação teológica, ele tem formação jurídica. Ele é um jurista, ele é formado em direito. E nessa formação em direito dele, ele teve aula, ele foi ensinado por dois dos grandes professores, ou dois dos professores que simbolizam basicamente a mudança metodológica, né, do humanismo jurídico. O André Alciato, que foi até objeto da fala do professor Jorge Martin, quando ele esteve aqui no ano passado, com a ideia das figuras da justiça e tudo mais, e sobretudo André Alciato, mas também Pierre L'Etoile, né, que propunham, digamos assim, em linhas bastante gerais, um retorno às fontes, digamos assim, né? Uma análise mais detida do texto original, né, das fontes do direito, e não dos comentários, das glosas e tudo mais. E aí é interessante notar que Calvino aplica exatamente essa metodologia jurídica, essa metodologia de compreender o direito, o humanismo jurídico, Calvino, um homem do seu tempo, obviamente, né, na sua reflexão teológica. Em determinado momento da sua vida, ele se converte. Não há informações precisas em nenhuma das biografias que eu li dele a respeito de como se deu a sua conversão, mas ele basicamente reflete ou apresenta as suas reflexões teológicas a partir de um panorama de humanismo jurídico, né? E essa metodologia está bastante presente na escrita, digamos assim, na redação das instituições da religião cristã e, sobretudo, na parte do governo civil. Só que, efetivamente, quando ele vai falar do governo civil, deixa de lado um pouco, né, digamos assim, a ênfase na teologia, a ênfase nas figuras místicas, digamos assim, no poder místico, no misticismo teológico, e adota uma postura bastante pragmática, uma postura bastante, como eu já disse, uma postura bastante terrenal, digamos assim, né? Ou seja, temos que, de alguma forma, estabelecer quais são os pressupostos teológicos do poder civil para que o poder civil possa ser exercido e possa regular, né, a vida, digamos assim, em sociedade.
E, enfim, a partir dessa diferenciação, digamos assim, que depois eu fui perceber que não era um pulo do gato que eu tinha tido, mas o próprio Karl Barth, um teólogo protestante também, um teólogo calvinista alemão, bastante, com uma obra bastante densa e, enfim, bastante interessante, ele fala a mesma coisa. No livro dele sobre a teologia de João Calvino, né, a teologia de João Calvino, quando vai falar do poder civil, ele faz um parágrafo introdutório e fala: olha, aqui parece que existe um outro Calvino escrevendo. Todas as preocupações metafísicas, transcendentes dele, dão lugar a uma preocupação muito mais com a imanência, com a administração da polis, com a administração da cidade, enfim, né? Então, de uma certa forma, a gente pode dizer que Calvino se preocupava, obviamente, sempre, ele nunca vai deixar de lado o fundamento teológico da reflexão, mas aqui ele traz esse fundamento teológico como um ponto de partida de uma reflexão um pouco mais, digamos assim, datada, situada, né, de como deveria ser, quais seriam, digamos assim, os principais fundamentos teológicos de um governo civil. Né? É claro, ele ainda não vai separar Estado e Igreja, não tem isso aí não passa pela cabeça dele e de poucas pessoas naquela época, mas ele faz uma separação ou uma distinção entre o governo eclesiástico e o governo civil, e estabelece uma relação de parceria, digamos assim, entre eles. Né? O que, por sua vez, é bastante interessante, porque dá um nível de pragmatismo para o governo civil bastante, que conforme o Quentin Skinner vai alegar nas suas fundações do pensamento político moderno, potencializa depois, né, séculos depois, anos depois, séculos depois, toda uma doutrina de organização política e resistência política que vai ser muito importante para o desenrolar, digamos assim, da história política, né, do Ocidente na modernidade. Então, o que acontece? Calvino, ele, né, a partir de uma formação jurídica, uma formação humanista, reflete acerca dos deveres, dos limites, das prerrogativas, dos poderes, né, de quem? Das autoridades, do governo, da polis, da cidade, digamos assim, né, da cidade de Genebra, especificamente, e a partir daí desencadeia ou cria as bases para toda uma organização teológica do Estado, que vai, por sua vez, ecoar em diversos outros momentos da experiência jurídico-política europeia moderna. Né? Falo, por exemplo, por todos, cito, por exemplo, a própria organização das companhias das Índias Orientais e Ocidentais da Holanda, dos Países Baixos, né? Com base justamente nessa ideia de regulamentação simultânea e quase que indissociável entre o culto, a organização eclesiástica e a administração da própria economia, digamos assim. Né? Então, é muito importante. Isso só confirmou o acerto do meu interesse de verificar onde, né, quais seriam, digamos assim, as contribuições do pensamento ou da reflexão de Calvino e dos calvinistas acerca do direito moderno. E é muito interessante, porque a partir dessa compreensão, eu pude, olhando primeiro para os próprios escritos de Calvino, as fontes primárias, os escritos de Calvino, as instituições da religião cristã, os comentários à Bíblia que ele faz, né, ele escreve comentários sobre a Bíblia inteira, livros de volumes assim, vultosos, né, a respeito das passagens bíblicas e de outras correspondências que são conhecidas dele e tudo mais, é muito interessante notar que o esforço dele jurídico, ele não é somente um esforço de organização da administração pública ou do espaço público, da vida em sociedade. Na verdade,
A juridicidade do Calvino, ela contamina, digamos assim, né, a sua própria teologia. Isso é muito interessante notar, e isso me gerou uma outra compreensão, uma outra constatação, de que os elementos, a juridicidade, ela é muito importante até mesmo para conformar essas transições religiosas que o mundo experimentava naquele tempo de, né, de reforma, digamos assim, de eclosão dos movimentos de reforma religiosa. Né? A preocupação de compreender um novo modelo de organização eclesiástica, por sua vez, resvalava ou dava, trazia a necessidade de compreender um novo modelo de organização da própria estrutura social. Porque com a derrocada, digamos assim, da Igreja Católica nos territórios atingidos, ou de alguma forma onde a reforma, os movimentos reformistas obtiveram algum êxito, era necessário não só organizar o culto, organizar a liturgia, mas sim organizar toda a vida, todo o espectro de interações sociais. E é esse movimento de reorganização da vida com base em novas premissas teológicas, com base nas guinadas teológicas que a reforma protestante, que os movimentos de reforma, que as reformas protestantes trouxeram, vem imbuído de uma juridicidade que é muito importante, primeiro, para criar as novas bases do sagrado, né, e no segundo momento, para delimitar o que vem a ser, vem a estar de acordo, digamos assim, com essa nova disciplina, com essa nova forma de organização do culto, né, da liturgia, da fé, digamos assim. Então, é muito importante, é muito interessante notar que a organização religiosa, a organização da religião, traz consigo, né, uma juridicidade bastante interessante, bastante complexa, né, que, por sua vez, ao conformar a igreja, acaba conformando o Estado, né. Eu vi que pipocou uma pergunta aqui, deixa eu parar para ler. Professor Diego, professor, saberia explicar se Calvino inova ou mantém a interpretação cristã sobre a pena de morte? Por exemplo, comparado a Tomás de Aquino? Eu já chego lá, Calvino fala especificamente sobre a pena de morte no texto dele, e a gente já chega lá. Enfim, daí que eu entendi que eu precisava estudar o fenômeno religioso não a partir de um prisma jurídico, mas que eu precisava fazer o inverso. Né? Se a conformação da sociedade a partir de pressupostos reformados trazia consigo a juridicidade, eu não podia olhar para o direito que emanava dessa reforma para tentar entender os pressupostos religiosos. Pelo contrário, eu tinha que olhar os pressupostos religiosos para poder compreender os elementos jurídicos, ou da onde que vem, com base em que elementos vem, nasce e surge essa nova juridicidade. Então, eu me propus a estudar o direito a partir de pressupostos religiosos, e não estudar, né, não verificar a juridicidade da religião, mas em verificar a religiosidade do fenômeno jurídico, das práticas, né, discursivas jurídicas. Então, eu, a partir daí, fui buscar novos marcos teóricos que me dessem a possibilidade de compreender o fenômeno religioso em si. Antes de me colocar como um observador, um espectador externo do fenômeno religioso, que eu acho que esse talvez seja a limitação mais frequente de todas as compreensões do fenômeno religioso, da grande maioria das compreensões do fenômeno religioso, das quais eu tenho conhecimento ultimamente, na verdade, o que precisava ser compreendido em Calvino não era a reflexão dele, num primeiro momento, não era a reflexão dele sobre o poder civil, mas sim a reflexão teológica dele, e ver o que de jurídico havia nessa reflexão teológica. Daí, né, na minha pesquisa por novos marcos teóricos, eu encontrei justamente
um diálogo intergeracional, vamos dizer assim, de três autores. Rudolf Otto, Michel Eliade e Roger Bastide, que falam exatamente da relação do sagrado, né, da ideia do sagrado. O Otto, Rudolf Otto lança, né, inicialmente uma obra que ele vai denominar de o sagrado, o santo, em algumas traduções, que ele vai mostrar exatamente isso. A compreensão do fenômeno religioso pressupõe a análise das especificidades, das peculiaridades, das liturgias, das linguagens, das estruturas do fenômeno religioso. É necessário, ele fala, submergir violentamente no sagrado, naquilo que é terrível, naquilo que é tremendo, ele vai dizer, né? Naquilo que é o sagrado tem de fascinante, né? O fascínio, ao mesmo tempo maravilha, mesmeriza e aterroriza também. Ele faz um corte bastante interessante em que ele estabelece exatamente isso. Compreensão da religião perpassa pelo estudo do que ela tem de específico. Não a partir de categorias sociológicas ou antropológicas e tal, mas de categorias específicas da religião. Ou seja, o santo, o que a religião tem de santo, o que a religião tem de sagrado. Né? Tempos depois, o Michel Eliade vai dizer, vai um pouco mais adiante e vai dizer, olha, não é bem, é isso, mas não é só isso. Porque o sagrado só pode ser definido enquanto sagrado em oposição àquilo que não é o sagrado, que ele vai chamar de profano. Então, se o Otto escreveu o sagrado, o Michel Eliade escreveu o sagrado e o profano, para mostrar que a delimitação do espaço, da essência das religiões, estava nessa relação entre sagrado e profano, entre o que é sagrado e o que não é sagrado, entre o que se torna sagrado e que, por isso, se diferencia de todo mais, né? Que vinha a ser o profano. Ele dá, digamos assim, uma turbinada na hipótese do Rudolf Otto. E tempos depois, cientista das religiões, antropólogo, cientista das religiões, que trabalhou durante um bom tempo no Brasil, o Roger Bastide, ele dá uma qualificada na ideia do sagrado. Ele diz o seguinte, bom, nessa relação entre o que é sagrado e o que não é sagrado, nós precisamos entender o processo de criação do sagrado, o processo de evidenciação do sagrado, o processo de produção do sagrado. E ele estabelece que o sagrado, ele se diferencia do profano a partir de movimentos de ruptura teórica, digamos assim, ruptura experiencial, que transformam determinadas estruturas que até então não tinham muita especificidade em elementos sagrados. E essa transformação é uma transformação que o Roger Bastide vai chamar de selvagem, de violenta. Né? Um momento de ruptura, um momento de mudança, um momento de criação de novas significações do sagrado. Ele vai chamar de sagrado selvagem. Então, né? Então a gente vai do sagrado para o sagrado, pro sagrado e o profano até chegar no sagrado selvagem. E um cientista das religiões brasileiro, chamado Antônio Gouveia Mendonça, ele, ao interpretar o Roger Bastide, ele fala exatamente isso. Os processos de eclosão selvagem do sagrado, num segundo momento, na conformação do fenômeno religioso, precisam ser institucionalizados. Ou seja, o sagrado selvagem, ele não subsiste por muito tempo, porque as comunidades de fé que se criam em torno desse sagrado selvagem, as comunidades religiosas que se criam em torno desse sagrado selvagem, elas precisam delimitar que manifestações transcendentes podem ser caracterizadas como sagrado, como pertencentes a essa experiência nova do sagrado, e que experiências, que manifestações transcendentais não podem, e vão ser assim chamadas de profanas, de heréticas, enfim, de desalinhadas de alguma forma com aquele esquema de crenças. E esse movimento de institucionalização do sagrado cria juridicidade. Cria o quê? Regras. A institucionalização do sagrado é produzida a partir de regras, a partir de elementos normativos, digamos assim, de práticas discursivas repletas de juridicidade. Okay? E aí a gente chega na figura do Calvino. Quando Calvino vai falar do poder civil, o que ele está fazendo, na verdade? Ele está institucionalizando, do ponto de vista
político o sagrado. Chegou no momento em que depois ele ter, que é um dos últimos capítulos da obra dele, um momento em que depois de ele estabelecer os postulados teológicos de sua doutrina, mostra qual é a juridicidade desses postulados aplicados para a vida, ou aplicada, digamos assim, para a vida em sociedade. E aí ele começa a falar de poder civil, né? E ele começa, então, a falar de elementos atinentes ao poder civil, ao governo civil, à administração pública, digamos assim, a partir, né, de questões, comezinhas de questões pragmáticas da sua época, e também de indagações um pouco mais, né, existenciais, teológicas, digamos assim. Ele mescla um pouco o pragmatismo com a transcendência. Isso fica muito claro nesse texto que serve de base para essa apresentação, né? Em alguns momentos, Calvino é extremamente teológico, se apega na infalibilidade das escrituras, na submissão a Deus e tal, mas em outros momentos ele é extremamente secular, vamos dizer assim, né? A ponto de até mesmo desdizer postulados bíblicos claros e evidentes, até o ponto de contrariar esses claros postulados, né? Então, o que acontece? Calvino demonstra o seguinte: o governo civil é importante, não pode ser objeto de desprezo por parte dos fiéis, dos reformados, muito pelo contrário, é objeto da teologia, deve ser objeto da teologia, deve ser objeto de preocupação teológica e deve ser objeto de regulação teológica, né? Ele se opõe ali ao que no texto ele vai chamar dos anabatistas, né, uma corrente reformista que, entre outras, né, a grosso modo, entre outras linhas, se caracterizava pela total separação, pelo total distanciamento do jogo político. Calvino fala, não, o fiel, o Deus, né, manda que a gente se preocupe com a organização da esfera pública, porque a organização da esfera pública é que garante, né, a realização do culto, a realização, né, da a liturgia, digamos assim, da igreja. Então, ele ressalta a importância do governo civil, ou seja, a importância da existência de um governo civil e a importância de um alinhamento teológico entre governo civil e governo eclesiástico. Para ele, isso é o mais importante. Ou seja, o governo civil deve existir, mas deve ser informado, apoiado, parceiro, né, dependente, vamos dizer assim, de um governo eclesiástico. Há uma esfera de autonomia, sim, né, não de separação, obviamente, não dá para falar de separação entre Estado e Igreja aqui ainda, mas há uma ideia de autonomia, ou seja, o Estado, o governo civil não se mete na Igreja, e a Igreja, por sua vez, garante formação de cidadãos, garante a criação de determinadas condições para o bom exercício do governo civil, teologicamente fundamentado, né? Enfim, a partir daí ele começa a se questionar acerca das formas de governo, né? O que é bastante interessante, porque ele não destaca uma forma de governo como sendo a correta. Isso é bastante interessante, porque mostra que a preocupação primeira, digamos assim, da teologia calviniana, da teologia política calviniana, é menos com a representatividade, é menos com as ideias de liberdade, de representação, de participação, e mais com a ideia de ordem. Ele diz o seguinte: uma vez que o governo civil garanta o livre funcionamento da igreja, garanta a liberdade, digamos assim, do culto, pouco importa se ele é monárquico, se ele é aristocrático, se ele é democrático. Ele até estabelece uma certa predileção pela aristocracia, por um governo aristocrático, mas ele diz que não tem problema, pode ser qualquer um, digamos assim. Porque o que interessa é o quê? A ordem. O que interessa é exatamente o quê? A manutenção de um status quo que garanta a liberdade
de pregação, a liberdade teológica que a igreja precisa ter para cumprir a sua missão terrena, digamos assim, né? Aí, justamente por conta dessa preocupação primeira com a ordem, muito mais do que com a justiça, digamos assim, Calvino vai se posicionar, ou vai se promover, digamos assim, uma relativização do caráter normativo das regras que estão, dos mandamentos que estão previstos nas Escrituras, no Antigo e no Novo Testamento. Ele faz a divisão, né, entre as leis cerimoniais, né, sacrificiais, e, enfim, aquelas classificações que ele estabelece ali, que eu nem me lembro mais quais são, justamente para mostrar o quê? Que nem sempre, quando a Bíblia está querendo dizer para fazer uma coisa ou para não fazer uma coisa, ela está querendo dizer exatamente aquilo. Ele está querendo dar uma contextualizada, abrir brechas ali para, né, de certa forma, viabilizar determinadas situações. E entre essas duas situações, as que são mais importantes para nós nesse momento são as de judicialização de conflitos e de resistência às autoridades, né? Isso é muito interessante notar. Porque, desdizendo claramente o que a Bíblia diz, o que Paulo diz a respeito da judicialização, Calvino se posiciona de forma favorável. Ele fala que não há problema nenhum em buscar a justiça, em demandar um irmão na justiça, né? Paulo fala, é melhor sofrer o dano do que buscar a justiça. Mas Calvino fala, não tem problema nenhum. Pode ir, não tem problema. Né? Da mesma forma que, se por um lado o ensinamento paulino era de obediência às autoridades, mesmo às autoridades iníquas, porque elas mesmo assim seriam juízes de Deus, né? Seriam emissárias de Deus para a justiça do povo, ou para, né, o castigo do povo infiel, inclusive, Calvino cria uma doutrina bastante simples, mas ao mesmo tempo bastante sofisticada de resistência, que, embora não tenha surtido, não tenha, no momento em que ele escreve, não tenha, digamos assim, significado muito, alguns séculos depois na história, é bastante utilizada e desenvolvida justamente para subvencionar, movimentos de ruptura política, que é a doutrina da resistência. Ele diz, olha, o cidadão comum não pode insurgir-se, não pode desobedecer, deve obediência às autoridades. Ele deve, certo? Ele não tem autoridade, não tem característica, não tem capacidade, não tem condições de individualmente se insurgir. Mas, se o esquema de organização política, o organograma político, de determinada organização, de determinada, né, instituição, prevê a figura de alguém que tem algum mandato de representação popular, essa pessoa pode institucionalmente insurgir-se contra ordens, né, injustas, ou contra ordens que contrariem a autoridade divina, o que contrariem os mandamentos divinos. E aí ele vai exemplificar a figura dessas autoridades nos tribunos romanos e nos éforos espartanos, né? Em que ele mostra que exatamente essas pessoas que são dotadas de alguma forma, de algum mandato, de alguma autoridade, de algum tipo de posicionamento institucional, podem, ainda que populares, se insurgir contra determinadas ordens e determinadas autoridades iníquas, digamos assim, que queiram, né, macular os postulados cristãos, ou que queiram impedir de alguma forma o culto, a liturgia, a igreja de funcionar. Então, nesse ponto, esse ponto é bastante importante, digamos assim, para a história, para a própria história das do pensamento político e da juridicidade moderna, porque se de um lado
A principal preocupação de Calvino é com a ordem, é com a manutenção da ordem, e nesse ponto não há nenhuma preocupação de Calvino em garantir que o direito seja um veículo de realização da justiça, muito pelo contrário, o direito é um elemento de manutenção da ordem, né? O que interessa é a manutenção do status, a manutenção da regularidade, justamente porque é a estabilidade que vai dar garantia, vai dar a possibilidade de que a igreja funcione, de que o culto funcione e de que a igreja cumpra a sua missão terrena, digamos assim, né? Por outro lado, ele planta uma sementinha, digamos assim, que vai querer significar no desenrolar da história exatamente o oposto, né? Uma sementinha da ruptura, digamos assim. Né? Eu não tenho elementos para dizer se ele pensava nisso ou não, mas não me parece que essa tenha sido uma preocupação dele. Né? Me parece que tenha sido mais uma reflexão pragmática mesmo, deixar um gatilho ali para que as ordens iníquas não viessem sempre a ser, ter que ser obedecidas mesmo quando contrariassem, né, os postulados ou a lei de Deus, digamos assim. Então, por um lado, nós temos o quê? Muita ordem, como eu já disse, né? Muita a aceitação do fato positivo, que também decorre da própria cosmovisão calviniana, né? E aqui também começando um ponto para falar da guerra justa, digamos assim. Cosmovisão calviniana essa, que era essencialmente agostiniana, né? E que por isso pressupunha que aqui nós estamos danados, digamos assim, né? A vida terrenal é só uma fase prévia de uma vida celestial, a cidade dos homens é só uma fase prévia da cidade de Deus, e que, enfim, estando a humanidade já, digamos assim, danada, não haveria muito o que fazer, se não segurar as pontas até a segunda vinda, e onde todos os males iriam ser efetivamente expurgados da realidade. Então, a partir dessa cosmovisão agostiniana de insuficiência do homem, né, de pecado e de impossibilidade de redenção, o que resta é garantir a ordem, garantir a manutenção da ordem para que, como eu já disse algumas vezes, a igreja pudesse cumprir a sua função de salvar, né, de promover a salvação, de promover a redenção, o arrependimento dos homens, e a partir daí, né, aguardar-se, digamos assim, a segunda vinda de Cristo, né? E é claro que, por vezes, para garantir essa ordem, para garantir essa regularidade ou essa estabilidade que era necessária à difusão do culto e à difusão dos postulados religiosos, o governo, digamos assim, precisava não só conter criminosos, conter, né, dissensores individuais, como também poderia, às vezes, entrar em conflito com outros estados. E exatamente há uma transposição dessa ideia de manutenção de ordem interna para a noção de manutenção da ordem com relação às relações exteriores. Ou seja, se algum Estado externo, algum poder externo, alguma outra organização, alguma outra entidade pública, alguma cidade que seja, né, ameaça a estabilidade e a livre difusão da palavra de Deus por meio da igreja, né, em termos políticos, isso, por sua vez, autoriza a conflagração, digamos assim, né, de movimentos bélicos, digamos assim, de guerras, digamos, né? E Calvino vai até bastante longe quando admite, inclusive, guerras preventivas imbuídas nesse sentimento, dessa ideia, né? Ou seja, o que interessa é manter a ordem, né? É claro, há várias dimensões dessa ordem que, de certa forma, acabo não falando aqui com muita profundidade, mas que também são importantes, como, por exemplo, a própria ordem moral, a própria ordem disciplinar dos fiéis
no ponto de vista interno, ou seja, uma moralização extrema, uma hipermoralização da vida, uma proscrição de diversos comportamentos, de jogo, de dança, de... Né, enfim, embriaguez e por aí vai. Aquilo que toda a gente conhece hoje como, né, signo, digamos assim, do protestantismo mais enraizado, como também a manutenção da ordem política para que a igreja pudesse, né, desempenhar o seu mister de pregação, de conversão, de salvação, digamos assim, às pessoas que estariam, né, dependendo, perdidas, digamos assim, no mundo. Né? Então, basicamente, essa possibilidade de guerra, ela é bastante interessante também, porque é outra reflexão bastante pragmática, bastante imanente, né, a respeito da organização política. É muito interessante que ele fala, olha, alguém poderia até me objetar que no Antigo Testamento, no Novo Testamento não tem exemplo de guerra, mas o Novo Testamento não falava disso mesmo. O Novo Testamento estava preocupado com a salvação da alma, e vamos para o Antigo Testamento, porque lá chegou, e lá houve guerra, e lá houve morte, e está tudo certo. Né? Então, é bastante interessante notar essas possibilidades na obra, ou essa, digamos assim, essa riqueza reflexiva da obra de Calvino, porque, de certa forma, ela ainda continua bastante desconhecida dos nossos cursos de direito. Né? Nós temos, por um lado, basicamente, ou obras eminentemente confessionais a respeito da pessoa e da figura de Calvino, que falam que endeusam, que santificam, digamos assim, o sujeito, e ele não foi santo. Né? A leitura de qualquer biografia das mais simples da figura de Calvino vai mostrar que ele não foi santo, né? Mas também não foi, por outro lado, a figura obscura, a figura taciturna, ou pelo menos na sua reflexão, né, nos seus escritos, não foi essa figura soturna que, por outro lado, muitos escritores também tentam jogar essa pecha. Claro, havia uma preocupação moral, uma preocupação moralizadora e disciplinar muito grande na figura dele, que obviamente delimita um pouco a compreensão histórica da sua personalidade, mas do ponto de vista da sua reflexão, havia muito espaço para um certo pragmatismo que é bastante interessante de se notar ainda naquela época, né, naqueles momentos históricos. Bom, basicamente eram essas as questões que eu tinha para apresentar, né? Enfim, fico à disposição para que possamos prosseguir conversando aí a respeito da questão. Tenho que responder a pergunta do Diego, mas, enfim, não sei se alguém tem alguma outra coisa para falar ou para colocar aqui, né? Fico à disposição. Falei demais, vocês falaram pouco, não falaram nada, na verdade, né? Então, se alguém quiser complementar ou fazer algum outro tipo de observação, eu também fico à disposição agora. Professor Arno, não sei se você quer tocar essas... Pode deixar que eu toco, Caetano, se precisar. Falei com o professor Arno já. Estamos aqui à disposição. Além da pergunta que eu fiz, tem já a pergunta da Vanilda e a pergunta do Rafael. Aí, de repente, nesse meio intervalo que tu vai respondendo, né, o pessoal vai preparando outras perguntas. E daí, lembrando também que quem quiser, eventualmente, abrir o microfone para fazer pergunta, também é possível. Queres que eu leia, Caetano? Acho que facilita seu ler, né? Então, eu fiz a pergunta sobre a pena de morte, né? Então, se a interpretação da pena de morte em Calvino inova ou mantém a tradição cristã anterior, perguntei pensando nos medievais próximos do Calvino, como Tomás de Aquino. Tem uma pergunta da Vanilda, né, sobre a escravidão, ou seja, se o Calvino falava acerca da questão da escravidão, e pede para tu comentar sobre isso. O Vitor
perguntou se o estabelecimento da ordem temporal do governo civil não seria, para Calvino, decorrência do princípio da equidade, enquanto ideia de justiça para legitimar o governo civil. São essas três perguntas que a gente tem agora. Está no mudo, Caetano. Eu esqueço que eu ponho no mudo. Mas, beleza, vamos responder. Vamos pela ordem, digamos assim. Eu vejo que, não sei se eu posso dizer que Calvino inova com relação à pena de morte. Eu acredito que não. Tá? Eu acredito que há uma preocupação, mais uma vez, econômica, pragmática, econômica não no sentido financeiro, mas no sentido de gestão da coisa. Né? Ele diz, olha, né, a lei proíbe matar, mas ela também não diz, não, ela determina que os homicidas sejam castigados também. Então, eu vejo, nas leituras que eu faço desse trecho aqui e dos outros trechos na obra dele, em que ele fala de pena de morte, eu vejo como uma questão muito mais assim, olha, a pena é admitida, mas, obviamente, a gente tem que fazer um juízo de conveniência dela, tem que verificar se ela não é demasiada, se ela não é efetivamente algo... não banalizar, digamos assim, né? Não pode ser banalizada a pena de morte. Mas eu não vejo nenhum elemento próprio que possa representar uma inovação a respeito da forma como ela era colocada. Eu vejo que ele coloca ela como algo excepcional, mas como algo tranquilo, digamos assim, dentro do né, entre aspas, de se tocar. Ele, né, ele está aqui rebatendo muito mais... mais uma vez, esses cristãos mais essênios, digamos assim, mais anabatistas, que né, preveem grandes organizações alternativas de vida, né? E ele está falando, não, a gente tem que conter a criminalidade, digamos assim, né, criminalidade, tem que conter os crimes, tem que conter os excessos, e se, para isso, a pena de morte for algo cabível, sem problema. Né? Eu vejo mais ou menos como algo um pouco desdramatizado por parte do Calvino nesse ponto. Né? A pergunta da Vanilda. Eu nunca vi Calvino falar, nunca li Calvino falar, falar algo politicamente considerado a respeito da escravidão. Creio que nesse ponto ele foi bastante paulino, no caso. Né? Quando se fala de escravidão e de liberdade na teologia cristã, se faz um paralelo com a experiência hebraica no Egito, né? naquela narrativa de libertação dos hebreus do Egito, para que no Novo Testamento essa experiência supostamente concreta, histórica, localizada no tempo e no espaço de êxodo dos judeus ou dos hebreus do Egito, venha a significar teologicamente, transcendentalmente, a libertação né, espiritual do crente, do cristão, de um mundo decaído. Então, basicamente, quando se fala em escravidão, sobretudo no Novo Testamento, estabelece essa ideia. Isso fica claro, na minha opinião, na leitura de uma epístola bastante pequena do Paulo, mas bastante interessante, que é a epístola de Paulo a Filemon, né, que compõe o Novo Testamento, e que nela Paulo está pedindo a um senhor, intercedendo por um escravo perante um senhor. E ele não questiona um escravo, digamos assim, rebelde. E ele não questiona o sistema de escravidão em si. Ele questiona muito mais a capacidade de perdoar do senhor de escravos, ao escravo rebelde, do que efetivamente exorta o senhor de escravos a libertar o escravo dele. Né? Então eu vejo que muito, quando se fala em escravidão, sobretudo quando os teólogos falam em escravidão, eles lidam muito mais com essa ideia da escravidão espiritual, que toda pessoa tem e que precisa se libertar, digamos assim,
do que efetivamente de uma da escravidão mesmo, né, da submissão da pessoa, corpórea, escravidão, como a gente conhece. É muito mais uma questão simbólica e alegórica do que efetivamente real, né, imanente. E, por sua vez, a pergunta do Vitor Ávila, né, depois, se vocês, por acaso, se quiserem que eu complemente as respostas, me avisa. O Vitor pergunta, estabelecimento da ordem temporal do governo civil não seria para Calvino decorrência do princípio da equidade enquanto ideia de justiça para legitimar o governo civil? Olha, eu sinceramente não consigo associar a reflexão teológica de Calvino a uma ideia de justiça. Tá? Não uma ideia, assim, uma ideia de justiça conforme nós pensamos mais uma justiça distributiva ou algo nesse sentido, justiça enquanto equidade. Ele fala muito da regra de equidade, né, aqui nesse texto que eu passei para vocês, como uma regra fundamental e tudo mais, mas se a gente for observar os outros textos dele, e se a gente for observar as preocupações que ele tinha no momento histórico em que ele vivia, né, que era chefiar uma igreja e garantir a ordem social a partir dessa igreja, eu acho que há muito mais uma ideia de ordem, uma ideia de aceitação do fato positivo, de manutenção da ordem, do que dessa ideia mais telúrica e mais romantizada de justiça. Eu não consigo ver essa ideia de justiça muito presente na teologia de Calvino. Né, acho que há muita romantização feita no que ele escreve a respeito disso. A não ser que se queira entender justiça enquanto ordem. Aí eu até concedo, mas por isso que nós entendemos a justiça, não. Eu acho que a ideia de Calvino era justamente manter a ordem mesmo. Né? E que justamente a partir da obediência, da retidão moral, se chegaria à justiça. Mas uma justiça enquanto organização, não uma justiça enquanto plenitude, satisfação. Porque para Calvino, enquanto agostiniano, não era possível chegar a nenhum tipo de ideal de justiça ou nenhum tipo de realização terrenal de justiça. Né? Todos pecaram, destituídos da glória estavam e precisavam, então, né, do conserto moral e do conserto ordenatório da igreja para se chegar à salvação novamente. Né? A Gabriela Carmo faz aqui um comentário. Seria muito interessante expandir essa pesquisa fazendo uma abordagem neocalvinista holandesa, tendo como principais figuras Abraham Kuyper e Herman Dooyeweerd. Sem dúvida. Sem dúvida seria muito interessante uma análise do eco da teologia de Calvino nos calvinistas holandeses, porque é muito interessante notar como os calvinistas holandeses se organizaram enquanto instituição pública, enquanto instituição social, enquanto instituição cultural, a partir de uma compreensão bastante calvinista da própria vida, e como isso teve reflexos até mesmo na história do Brasil com a dominação holandesa do Nordeste, né? E da conversão dos índios, por exemplo. Esse é um baita tema para uma dissertação, né, se alguém quiser trilhar esse caminho, é mais do que bem-vindo nesse sentido. Né? Sem dúvida, bastante, muito bem anotado, na minha opinião. O Tafner, né, Andrei Tafner, diz o seguinte: se possível, eu gostaria de ouvir seu comentário sobre o resgate de institutos do Antigo Testamento realizado por Calvino, organização com base nos pactos do antigo povo de Israel. Há motivo teológico para essa busca releitura de elementos do Antigo Testamento? Sim, há um motivo teológico, na minha opinião, que é justamente um dos postulados da Reforma, que é a ideia de sola escritura. Né? Uma das diferenças entre a Reforma e a Igreja Católica é justamente uma crítica que, já com Lutero, era feita da quantidade de textos e da quantidade de normas que se sobrepunham ao texto bíblico, né, por força da organização da Igreja Católica. Então, quando a Reforma eclode, ela eclode muito forte com a ideia de autoridade normativa
A autoridade espiritual é do texto bíblico, não é dos demais elementos, dos demais textos, das demais, dos demais escritos que a Igreja Católica estabelece. Devemos voltar para o texto bíblico. E nessa volta para o texto bíblico, é fundamental uma olhada para o Antigo Testamento, porque o Novo Testamento ele é muito pobre em relação a questões de organização política, né? O Calvino, ele acerta quando ele diz que o pessoal do Novo Testamento estava preocupado na salvação espiritual. A experiência histórica que embasa, digamos assim, a reflexão dos cristãos não é a experiência dos próprios cristãos, é a experiência dos hebreus narrada no Antigo Testamento. Então é natural que, ao tentar reorganizar a sociedade, com base num postulado de sola escritura, se olhe para o Antigo Testamento, se veja o que tem lá de organização e se tente, né, transplantar de alguma forma esses modelos para a realidade em que se estava localizado na época. Né? Enfim, Bedim pergunta aqui, eu estou lendo as perguntas, eu sabia que o Diego era, tinha combinado com o Diego de que ele iria ler, mas estou acabando eu mesmo lendo. Pode ler, se preferir isso que eu leio, eu leio, mas pode ler. Acho que vamos fazendo assim, Bedim, professores, é possível sustentar que para Calvino, no caso de violação da ordem, assim como o direito de resistência, surge como obrigação do cristão no direito interno, se manifesta na forma de guerra justa nas relações internacionais? Sim. É possível, na minha opinião, né? Contra a ameaça externa de suplantação, de subjugação do culto, dos postulados, né, da igreja, da fé, é um dever, seria para Calvino um dever, né, uma obrigação do Estado cristão de se posicionar. Isso é muito importante também, muito interessante. Muito bem lembrado, Medim, obrigado, não tinha tocado nesse ponto na minha fala, mas é bastante interessante. O Henrique Altoff. Professor, boa noite. Nas últimas páginas parece surgir uma diferenciação, segundo momento da resistência, a resistência mais particular. Caso o governo obrigue os sujeitos a desobedecer a Deus, a resistência é legítima. Os arroubos autoritários têm que ser aceitos, mas os que penetram na fé estrita. Veja bem, eu não vejo essa desobediência como essa autorização para a desobediência como algo, como um comando de insurgência política, como as autoridades delegatárias desse poder tinham para Calvino. O fiel tem que resistir à ordem. Ele pode resistir pessoalmente à ordem que ele considera inimigo, né? Mas ele não pode, digamos assim, agir ou provocar levantes, motins políticos por conta disso. Ou seja, se a escolha é faz isso ou morre, e o cristão fala, não, fazer isso é heresia, ele vai morrer ainda, entendeu? É mais ou menos nesse sentido. Não obedeço, estou sujeito às penas. Mas não é não obedeço e estabeleço um motim, um levante de desobediência, né? É muito mais uma ideia de resistência ao comando iníquo, mas não resistência à pena trazida pelo comando iníquo, do que a possibilidade de uma desobediência civil supostamente legitimada, né? É mais ou menos nesse sentido que eu verifico. O Mário pergunta: alguns teólogos cristãos católicos fundamentavam os castigos escravistas no eclesiástico e na teoria dos deveres recíprocos, como também o instrumento de correção da alma dos escravos. Em certa medida, essa fundamentação se dirigiria também ao pai, pater familias. Há alguma discussão sobre os castigos no âmbito do poder paterno e também escravista, especialmente em Calvino e no protestantismo? Eu conheço muito pouco sobre isso, Mário. Nunca me debrucei especificamente sobre essa ideia, sobre a ideia da fundamentação teológica do castigo no escravo. Eu andei pesquisando mais recentemente justamente a postura dos holandeses com os índios no Brasil holandês, e vi que, pelo menos eles, e aí já não estamos falando mais de Calvino, mas dos calvinistas propriamente ditos, havia uma ordem, né, no regimento das praças conquistadas, ou que viessem a ser conquistadas pela Companhia das Índias Ocidentais, havia uma ordem de não escravização, né?
e de tolerância religiosa até. O único grupo que não era tolerado pelos holandeses no Brasil era o grupo dos jesuítas, né, porque era uma concorrência direta no elemento missionário. Mas os castigos, digamos assim, em Calvino eles assumem muito mais uma ideia de aperfeiçoamento moral, né, e eles são muito menos corpóreos do que a gente pode supor, digamos assim, né? Há muito mais uma ideia de disciplina do que de efetivamente castigo, né? É claro, há castigo, há penas corpóreas, digamos assim, mas há muito mais uma ideia de fiscalização prévia da disciplina do que de administração de castigos de forma mais indiscriminada. Ou seja, o Calvino em Genebra contava na organização da sua igreja com alguns órgãos, né, e alguns cargos que tinham a incumbência de ir às casas, de ir aos locais e verificar se as pessoas cumpriam os postulados religiosos, sob pena de algum tipo de consequência e às vezes até mesmo de penas corpóreas, digamos assim. Mas eu não achei ainda essa ideia dessa legitimação teológica de um castigo escravista ou escravagista na teologia do Calvino. Prosseguimos aqui com o professor Diego. Após falares da postura sobre pena de morte das instituições civis em geral, fiquei pensando se a postura de Calvino com relação à guerra justa não se assemelha a de Grotius. Simplificando muito o raciocínio, Deus fundamenta pela lei divina a lei natural, mas ainda que Deus não exista, a racionalidade do homem dá conta da questão. Se então a guerra é uma matéria de urgência, não há muito o que discutir sobre a legitimidade da guerra justa. Faz sentido? Olha, eu vejo que, na minha opinião, Calvino é um dos grandes, ele está, digamos assim, como um ancestral de Grotius nessa formulação. Então, para mim, faz... em Calvino não faz sentido essa fala, mas em Grotius faz. Mas a partir justamente dessa desdramatização que Calvino promove quando fala de guerra, quando fala da legitimidade teológica da guerra, é que eu consigo entender que Grotius tem condições de formular uma hipótese impíssima, digamos assim, né? Então, eu vejo que para Calvino não faz sentido não dizer sobre a legitimidade da guerra justa, porque ele precisava fundamentar teologicamente a guerra justa, né, porque ele não conseguia dissociar a questão. Mas justamente ao fazer isso, ele faz de uma forma bastante imanente, bastante secularizada, e que isso, de alguma forma, na minha opinião, pavimenta o caminho para o que o Grotius vem fazer depois. O César, professor, quais os elementos o senhor enxerga como pontos de inovação do pensamento de Calvino para o direito? Olha, eu não sei se a gente pode falar em inovação, César. Eu acho que essa questão do direito de resistência sobretudo, um ponto, uma novidade, digamos assim. Pelo menos a forma como ele aborda isso é uma novidade. E eu vejo que o positivismo jurídico, de uma maneira geral, ele tem um grande... Calvino dá um contributo bastante importante para ele, quando estabelece a ideia do direito enquanto aceitação do fato positivo. Quando estabelece a ideia de do direito enquanto manutenção da ordem, né? Eu acho isso bastante, bastante sintomático em Calvino, né? E bastante simbólico no que vem a ser depois o positivismo jurídico. Não que Calvino fosse um positivista, mas que ele ajuda, juntamente com vários outros, né, com todo o panteão de pensadores que vieram, e eram com seus contemporâneos, que vieram antes e que vieram depois, ele, do lado protestante, dá bases muito interessantes para o positivismo jurídico. O Brodel fala mais ou menos isso naquele livro Gramática das Civilizações dele, né, que há uma... claro, não há um primado nem protestante nem católico nessas questões, mas há uma ancestralidade bastante presente de Calvino ao positivismo jurídico como, né, um direito que busca
não busca prescrever, não busca, né, de alguma forma, valorar, digamos assim, a norma jurídica. Né? O Gilberto aqui pergunta, não há uma percepção diferente da escravidão até o período feudal e pós-feudalismo? No primeiro, a escravidão podia, como no Egito Antigo, vista ser até mesmo como profissão bem remunerada. Há estudos arqueológicos que afirmam que as pirâmides foram construídas por escravos que eram muito bem pagos e que ele sentiu prazer em trabalhar nas construções faraônicas. E no segundo momento, mais como escravidão na perspectiva da submissão por ser inferior, portanto, espécie pior e merecedora de ser escravidada, ou só até o período romano. Olha, isso aí para mim é bastante difícil de responder, não é objeto do meu estudo, né? Mas eu acho que fica uma grande inquietação, uma inquietação bastante interessante para que a gente possa pensar, talvez, no nosso próximo módulo, que vai falar exatamente sobre as fronteiras da, né, da liberdade e da escravidão, quando retornar. Acho que é um tema bastante interessante para a gente, quem sabe, retomar num dos estudos do nosso módulo. Claro, submeto aí a consideração do professor Diego, do professor Arno, e dos demais, né, membros do grupo que estão analisando a questão, mas acho bastante interessante. Uma pergunta do Rafael. É possível encontrar atualmente nos países herdeiros da política de Calvino qualquer semelhança à essência do seu pensamento? Olha, eu acho que sim. Eu acho engraçado que o Arno, ele falou que ele passou agora um tempo em Ghent, na Bélgica, que embora seja católico, ele falou que, né, o comportamento do povo lá é totalmente calvinista, né? E embora a Bélgica também não seja um país calvinista, mas ela, a região da Flandres ali, de alguma forma, tem uma certa proximidade com o calvinismo. Eu vejo que, sim, há muitas continuidades do pensamento político de Calvino nos países calvinistas, nos países que são herdeiros da política de Calvino. O Tafner, o Andrei Tafner, que fez a pergunta ali mais acima e é o meu orientando de mestrado, ele está escrevendo exatamente sobre as origens calvinistas do federalismo nos Estados Unidos. Né? Então, por exemplo, de certa forma, o federalismo ele tem muita ancestralidade, de acordo com o que até agora o Tafner conseguiu levantar, das experiências da teologia calvinista e das experiências políticas a partir das reflexões calvinianas, digamos. Então, enfim, há muita permanência, na minha opinião. Sávio, uma pergunta. Boa noite, professor. Qual a opinião de Calvino quanto ao direito natural? Pois, apesar de se opor à ideia de São Tomás de Aquino enquanto vontade de Deus, ele rechaça as leis contrárias ao Evangelho. Calvino fala um pouco de lei natural aqui no texto dele. E ele estabelece uma importância para ela, né? Onde ele fala... Deixa eu só ver se eu acho aqui no texto, em que ele fala das leis sacerdotais, naturais, né? E ele estabelece uma importância para ela. Só que não da mesma forma que o Tomás de Aquino, obviamente, né? Leis morais, cerimoniais e judiciais, digamos assim, no Antigo Testamento, né? Então, a lei moral, o direito natural, ele enquadrava, se não me engano, justamente na ideia da lei moral, como algo permanente. Então, ele tinha alguma noção e alguma ideia do que vinha a ser o direito natural, mas efetivamente de uma forma um pouco diferente da do Tomás de Aquino. Bom, não tem mais perguntas aqui, não sei se alguém gostaria, não só de perguntar, gente, se alguém quiser também falar alguma coisa, ou dar sua contribuição, ou criticar, ou, né, de alguma forma discordar de mim, também fique à vontade para abrir o microfone e ser feliz aí, né? Mas, basicamente, eu acho que era isso. Professor Caetano? Oi. Enquanto o pessoal eventualmente vai se preparando para manifestar, só coloquei ali no chat, para quem ainda não teve contato, com o link em que nós encontramos todos os textos. Teve muita gente que acabou se inscrevendo hoje e eventualmente não teve tempo de ler, então talvez ali tenha os textos, talvez valha a pena nesses 2 minutinhos aí que a gente tem, para poder encerrar tranquilamente às 7:30,
tu dá um toque ali do quais são os principais pontos do teu texto e do texto do Calvino que mereçam uma atenção mais especial com relação ao direito internacional. Sim, no Calvino, o que mais interessa é justamente veja bem, Calvino não escreveu com tópicos, né? Os tópicos foram colocados ali na edição. Mas tem um tópico que não está numerado que fala exatamente isso. A legitimidade das guerras, né? Que ele fala. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ele está na página 251 do texto. Ele fala de legitimidade das guerras justas e depois ele vai falar de legitimidade da guerra, moderação dos governantes. É um trecho relativamente pequeno, né, em que ele fala exatamente disso. Mas de maneira geral, quando ele segue falando do respeito às autoridades, né, e da utilidade das leis, é importante ler também, a partir daqui pelo menos, para que ele para que se possa entender que essa reflexão política dele de certa forma estava integrada, que o que ele fala a respeito da guerra é só uma culminância, né, do que ele estabelece que deve ser o comportamento do próprio crente, né? Da mesma forma que pode haver a resistência individual, né, desde que capitaneada pelas autoridades, o Estado também pode resistir e pode se opor àquele que tentar, de alguma forma, subjugar, né, a sua organização com base na fé reformada. E do meu texto também, a partir da página 90, ali, a gente fala da guerra justa e as relações internacionais. São mais ou menos 5 páginas em que eu falo exatamente dessa compreensão, com uma nota de rodapé do texto do Tomás de Aquino, do Agostinho, que estabelece as bases da guerra justa, né, no contra Fausto Maniqueu, a polêmica contra Fausto Maniqueu. Né. Então, esses são os trechos fundamentais, os trechos principais que tratam do tema, assim, né. Mas são textos bastante pequenos, o texto do Calvino tem 40 páginas, e o meu texto tem 24, se não me engano. Dá para ler tranquilo, de forma rápida, inclusive. Maravilha, professor Caetano. Tem uma última perguntinha ali no chat, que é uma pergunta mais aberta sobre a relação ali de protestantismo e catolicismo. De repente, se tu consegues respondê-la para a gente fechar, daí depois já nos encaminhamento da semana que vem. Beleza. Outra questão, o discurso legitimando o direito do rei-estado, ele já não absorveu a concepção de laicidade, portanto a separação do Estado e Igreja? O que na perspectiva religiosa apresenta uma distinção importante do protestantismo e catolicismo? Bom, não sei se eu entendi bem a pergunta, mas pela minha compreensão aqui, o que quer dizer é que no que o protestantismo é diferente do catolicismo em termos de separação entre Estado e Igreja, né? Eu, na pesquisa que eu fiz a partir do exemplo de Calvino, eu noto que Calvino promove uma separação, avança algumas casas em direção à separação do Estado entre Estado e Igreja, né? Ele prevê Estado e Igreja como unidades autônomas, mas simbióticas, digamos assim. Deveriam viver em simbiose, ou seja, o Estado não pode, o governo, o príncipe, não tem ingerência na organização da Igreja, mas deve garantir a sua existência, a sua liberdade de organização e de funcionamento, e por outro lado a Igreja deve, uma vez sendo livre para botar em prática os seus postulados teológicos, deve prover ou deve formar cidadãos que exemplares, digamos assim, os crentes fiéis, que seriam cidadãos exemplares, que possam digamos assim, de alguma forma resplandecer a própria grandeza dessa organização política. Mas não há uma dissociação
da fundamentação teológica do poder político, nem no catolicismo, nem no protestantismo. Todos ainda continuam prevendo, entendendo que o poder, que todo poder emana de Deus, que Deus é o soberano, que Deus não pode ser contrariado, e enfim. Né? Mas há uma, digamos assim, um afastamento um pouco mais pragmático no protestantismo calviniano. Maravilha, professor Caetano. Não sei se tens mais alguma consideração, a gente entrou agora no nosso último minutinho aqui, da nossa hora e meia de discussão. Não, eu só gostaria de agradecer a todo mundo que ficou por aí, nós temos ainda 51 pessoas online, chegamos a picos de 66, 67, pelo que eu pude contar. Mas isso, a gente tem mais 40 no YouTube. Ó, maravilha, aqui eu não estou com o YouTube aberto aqui. Olha, então, um módulo com 90 ouvintes é um grande sucesso para nós, professor Diego. Espero que esse número aumente nos próximos encontros, né, onde o senhor e o professor Arno vão falar, e que a gente possa, né, seguir nessa, digamos assim, reorganização do nosso grupo de estudos para enfrentar o retorno às aulas de forma remota também, que a gente possa chegar bastante azeitado nessa, quando formos retomar os módulos ordinários. Eu agradeço a todo mundo, obrigado. Se alguém tiver alguma outra dúvida ou quiser me perguntar alguma outra coisa, pode me mandar um e-mail também, enfim, me procurar pelos canais aí de comunicação que eu estou à disposição. É sempre um prazer falar sobre esses temas com pessoas interessadas. Maravilha, professor Caetano. A gente agradece demais aí a sua disponibilidade em ser o primeiro a falar nessa nossa experiência, né? Então, a gente está aprendendo bastante, aprendemos também contigo já sobre como proceder. Como o professor Caetano também falou, todo mundo que tiver dúvida, questão, coisas a discutir, mandem para nós, né? Seja pelo Instagram, pelo e-mail, pelo Facebook, pelo próprio YouTube, para que a gente possa ir aprimorando tanto a transmissão quanto a interação. A gente está trabalhando com dois chats simultâneos por conta do tamanho da sala, então às vezes pode dar alguma demora, então é sempre importante que vocês se manifestem qual que é a melhor possibilidade, né? Se eventualmente vocês preferem interação oral, com microfone, câmera aberta, a gente também pode tentar providenciar isso para as próximas reuniões. Lembrando, como eu já coloquei ali no chat, então, para quem ainda não teve contato, nós temos os textos que ajudam a subsidiar a discussão, porque a ideia desse módulo é justamente a gente conhecer a pesquisa do professor e entender quais foram os documentos, as fontes históricas que eles usaram para escrever esses trabalhos. Então, aqui, como o professor Caetano apresentou hoje, um pedaço da dissertação de mestrado dele com, né, o próprio texto do Calvino, e é nesse sentido que a gente vai seguir nas próximas reuniões, como vocês podem encontrar lá no Drive. Então, fiquem à vontade para ler, para discutir. A ideia é a gente ir trabalhando esses textos ao longo das próximas semanas, né? Então, apesar que eles não têm uma ligação direta entre si, eles fazem parte de um discurso mais amplo sobre as várias tradições do direito internacional ao longo dos últimos séculos. Então, é importante que vocês também tragam as suas contribuições. Então, da nossa parte, era isso. A gente agradece a presença de todo mundo. Espero que vocês estejam presentes nas próximas semanas também. A gente está anotando, né, as presenças para a produção dos certificados após o final do terceiro encontro. Então, é importante também todo mundo sempre deixar ali a presença listada no chat, por aí vai. Especialmente quem está dentro do Meet, é mais fácil arrecadar esses dados. Tá bom, pessoal? Então, da nossa parte, era isso. Grande abraço, mais uma vez obrigado, professor Caetano, obrigado a todo mundo que se fez presente. Nos vemos na terça-feira da semana que vem, nesse mesmo horário. Tchau, tchau. Valeu, tchau, obrigado.